Então, pessoal, a atualização para a versão 19C do grid infraestrutura, o grid de infraestrutura ele é, ele é compreendido por ASM e Oracle Cluster. Perfeito? Então, quando a gente atualiza, faz o upgrade de versão 18 para 19 C, que vai ser nosso laboratório hoje, ele contempla esses dois esses dois produtos que estão contidos dentro do grid infraestrutura. Grid de estrutura, a gente não consegue fazer ele em place. O que, que significa em place? Em place é pegar meu diretório, meu Oracle Home hoje do grid, e fazer a atualização de arquivo lá dentro. Ele não faz isso. Não existe isso, né? Ele não está não tá disponível. Então, ele é out of place. Ou seja, a gente precisa instalar um Oracle Home novo, com a versão nova que a gente quer atualizar, no nosso caso a 19C. E então fazer o upgrade, é, uma vez que está instalado o. o a versão mais nova, né? Vamos mostrar como fazer isso na aula de hoje. É bem tranquilo, bem simples.